Grande, hein? Cadê o douradão? Amor, cuidado com pedra, hein? Cadê o douradão? Ah, o douradão rodou. Douradão rodou ela. Sério, embaixo da pedra aqui. Olha lá, olha lá ele lá, olha lá ele lá. Aí vai passar do lado dele, amor. Grande, grande, grande. Dourado rodeou e não. Ah!